Nós estamos escrevendo aqui o roteiro, né? Para quando nós der, mas olha a pausa pro almoço. Bem, a gente faz quem quer bem, né? Eu só vim aqui para ir. Eu só chegou aqui tinha que fazer um filme, né? É, Fazer e a gente precisa estar também bem alimentados. Vamos mais uma vez continuar com a saga nordestina. Barreta, Ed. É, essa água barreta significa que lá pra cima tá chovendo pra caramba. E aí vem toda a lama descendo o rio abaixo, olha aí. Eu já acho que o Delmar Correia está fazendo exploração de ouro nessa ah, área. Olha só! Tem uma máquina ali trabalhando. Puxa a água do rio pra filtrar ela e ver se achamos as pepitas. É. Olha como a água está hoje. Olha a cobra aí, Ed! Aí no chão aí, ó! Agora eu vou abrir o portão automático aqui. É só apertar o botão. Vai abrir? Eu não. Ei, é, fazer esse trabalho todo. Olha aqui, Ed. E ele abre. Olha pra onde eu passo, ó. Não, ele tá. Ih, rapaz. Isso aqui é pra quê? Pra não precisar abrir, né, Ed? Ah! Tá vendo? Tem uma entrada social aqui, eu abri o portão. É, mas aí agora eu vou ter que fechar. Esse aí é um carioca no sertão, né? Pagando mico. Aqui. Pagando mico aí direto, todo machucado. Mas é assim, pessoas do Sudeste, opa, pessoas do Sudeste. Quando vem pro sertão, tem muito que aprender, né? E posso dizer, o sol do sertão não é nada que eu tenha visto na minha vida, né? E olha que eu sou do Rio, estou acostumado com calor. Mas aqui é até difícil da gente conseguir respirar. Boa tarde a todos. Ou bom dia, já não sei. O miolo já amoleceu dentro da cabeça. Vamos agora hidratar. Tá muito boa essa nossa saga. A gente está indo agora. E daqui a pouco, só Deus sabe aonde a gente vai. Grande abraço a todos, esperem por mais novidades.